E aí, galera, aqui é o mestre Manelzinho, quarto dan de Karatê de Contato, formado pelo mestre Olivério, profissional de luta livre, mestre de Muay Thai, formado pelo mestre Damião Marques, mestre Damiãozinho. Quero agradecer primeiro a Deus, aos meus mestres e aos mestres ao qual me deu muito conhecimento, né? Grão-mestre Roberto Leitão, mestre Hugo Duarte, mestre Alexandre Pequeno e outros grandes mestres que eu tive o prazer durante a minha vida de aprender alguma coisa, né? E eu quero fazer esse pequeno vídeo para mostrar um pouquinho da minha história como competidor. Mostrar para a galera da DM, para os jovens da DM, Fight Team, aqueles que estão treinando, que querem competir, que este ano vai ser um ano de vitória para a DM Fight Team. E agradecer a cada instrutor, a cada monitor, a cada mestre da equipe DM Fight Team, cada um que faz com que essa equipe seja realmente uma equipe de ponta. Para que vocês entendam que a história da DM Fight Team não veio por acaso, veio de grandes lutadores, ok? Mostrar um pouquinho do meu arsenal para vocês. Obrigado. Esse é um pouquinho da minha história. Da minha história como competidor. Mas isso é só para incentivar vocês, atleta da DM Fight Team, e dizer para vocês que vocês podem fazer muito mais do que eu fiz. Vocês podem conseguir muito mais vitória do que eu consegui. Portanto, isso aqui é só para que vocês entendam. Para que vocês tenham mais incentivo esse ano, para que vocês possam derrubar barreiras, para que vocês possam treinar mais. E com certeza conseguir muito mais do que eu consegui. Ok? Que Deus abençoe a cada um de vocês. Siga em frente. Coloque sempre Deus à frente de tudo e vitória para todos nós.